Fala galera, estamos aqui com mais um vídeo novo para vocês e hoje nós estamos aqui com porta-chave. Hoje nós vamos trazer a segunda parte do nosso porta-chave. Galera, hoje é a homenagem que vai ser um santo. Galera, e hoje esse porta-chave eu vou fazer a homenagem a Padre Cícero. E vou colocar aqui no meio, ó. Vou colocar aqui no meio. Vocês podem embalar também ele. Assiste o vídeo aí, dá o like aí, se inscreva no canal. Você que não está inscrito ainda, vai me ajudar muito. Cada vez mais inscrito, o canal vai ter muito vídeo interessante. Vamos lá para a aula.